E aí, pessoal, bem-vindos a mais um audiotipo para o Betopédia, um canal para quem gosta de apostas. O jogo que vos trago hoje é para a NBA e temos a visita dos Cavaliers à casa dos Wizards. Jogo a ser jogado esta noite à meia-noite. Neste jogo vamos ter um jogo entre duas equipas ofensivas com bons atiradores e também duas equipas que defendem muito mal. São duas equipas com bons atiradores. Do lado dos Wizards temos o Bradley Beal, o Isaiah Thomas e um Hachimura em boa forma. E do outro lado temos uma equipa bastante jovem que, apesar de perder muitos jogos, tem dado muito que fazer aos seus adversários. A equipa vale por um todo, mas a sua maior estrela é o Kevin Love. Estas duas equipas praticam um basquetebol muito rápido, muita correria, não gastam o tempo todo de ataque, muitos turnovers e muitos contra-ataques no jogo de ambas as equipas. Os Cavaliers, nos últimos 5 jogos que efetuaram, sofreram sempre acima dos 100 pontos e só por uma vez não chegaram aos 100 pontos ou ultrapassaram. Da parte dos Wizards, a equipa passou sempre a barreira dos 100 pontos, mas também sofreu sempre acima dos 100 pontos. Penso que vamos ter aqui um bom espetáculo com muitos pontos. Penso que os Wizards, por jogar em casa, até podem ser um pouco favoritos, mas esta equipa dos Cavaliers tem dado muito trabalho e eu não acredito. Não quero entrar nem em money lines nem em handicaps. Por isso, a minha aposta vai ser um over 228 pontos a pagar 1,83 na Pinnacle. Boa sorte e boas apostas.